Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal. E hoje nós vamos fazer replante no toquinho. Vamos aqui replantar essa cattleya, essa muda de cattleya, nesse toquinho aqui. Pessoal, deixa eu dar uma dica aqui para vocês. Quando for replantar a orquídea no toquinho, escolha um toquinho bem durável, tá? É muito importante. Esse meu aqui é peroba de demolição, é um caibro de peroba. É bem durável, então na hora que você for escolher o seu toquinho, tem que ser bem durável. Porque senão, na hora que a sua orquídea estiver enraizando aí no toquinho, você vai ter que fazer replante, porque o toquinho tá apodrecendo, certo? Então escolha um toquinho bem durável. Vamos precisar aqui então do toquinho, alicate, o arame, um pendurador para pendurar o toquinho, barbante e tesoura, tá? Eu vou amarrar aqui com barbante, mas você pode usar meia calça fina. Pode usar enforca-gato, arame encapado, o que você tiver aí. Eu gosto do barbante, porque a hora que a orquídea enraiza, o barbante apodrece e sai sozinho, não fica aqui amarrado, tá? Então, por isso que eu gosto do barbante, mas a meia calça fina também. A hora que a orquídea estiver enraizada, a meia calça já entrou em decomposição e aí não fica mais aqui. Então, vamos lá, pessoal. Aqui, ó, deixa eu dar outra dica. Eu não vou utilizar esfagno pra. Amarrar a minha orquídea aqui no toquinho. Por quê? Os meus toquinhos, eu não cultivo muito em toquinho, mas as que eu tenho no toquinho fica perto das vandas, que são orquídeas de raízes aéreas. E aí eu rego todos os dias. Então não tem necessidade de colocar esfagno. Se você tem uma frequência maior de rega, você coloca um pouquinho de esfagno para segurar um pouco mais da umidade, certo? Então aqui, ó, vou posicionar a minha orquídea, eu vou plantar ela no meio. Porque ela tem frente aqui e tem frente aqui. Então, eu vou plantar ela no meio. Se você for plantar no toquinho em pé, você vai plantar ela com a frente para cima, tá bom? Aqui eu vou plantar ela no meio. Eu vou plantar no toquinho deitado, então eu vou plantar ela no meio. Vou posicionar a minha orquídea aqui da forma que eu queira, né? Uma forma mais fácil aí para ficar amarrada. Vamos ver aqui. Assim. Vou pegar o meu barbante. Colocar ele no chão para ficar mais fácil dele correr. E vou, pessoal, em cima do rizoma, passar o barbante de um lado para o outro. Cuidado com os brotos novos que tem aí na sua cattleya, tá? Ou na sua orquídea, para não machucar os brotos. Então, muito cuidado. Vamos passar aqui de um lado para o outro. Vou segurar desse lado aqui, ó, que é para ela não ficar bamba. E aqui desse lado eu vou puxar para cá, ó. Com o dedo a gente segura aqui, ó. Ele não precisa de duas pessoas para tá amarrando a orquídea, né? Uma pessoa só é difícil. Mas aqui eu consigo amarrar tranquilamente. Eu vou dar três voltas, ó. Uma no meio. Uma de um lado e outra do outro, pra ficar bem firme, porque a orquídea bamba não enraiza, certo? Ó, agora nós vamos amarrar. Eu vou deitar aqui e vou amarrar junto com vocês. Vamos cortar aqui o barbante. Sempre segurando, pessoal, porque pra não bambear o barbante, tá? Então, por isso que eu tô segurando aqui com o dedo, pra não ficar bambo. Ó, agora vamos amarrar. Quando você for amarrar, tenta amarrar na quina do toquinho, aqui, ó. Porque ele fica mais preso, mais fácil. Aqui no meio é difícil. Ó. Pronto, amarrado. Vamos dar bastante nó. E agora vamos cortar a sobra do barbante. Olha como ficou, gente. Lindo, lindo. Ó. E agora eu preciso pendurar o meu toquinho. Gente, olha que legal que fica. Olha que lindo. Eu preciso pendurar. Como que nós vamos fazer? Eu tenho aqui, deixa eu mostrar para vocês, um pendurador de três pernas, tá? Mas eu vou utilizar só duas pernas. Vou mostrar. E o arame. O que que eu vou fazer? Deixa eu mostrar aqui. Eu vou cortar. Esse arame é o 16, viu, pessoal? Vocês podem usar o 16 e o 18 aí, que é mais fácil de você estar manuseando. Eu vou cortar dois pedaços.
aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui. No meio, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer tipo um ganchinho, ó. Deixa eu pegar com o alicate, que é mais fácil. Vou fazer esse ganchinho aqui. Ó. Dá pra ver? Porque aqui é onde eu vou colocar o meu pendurador. Então, desse lado aqui, eu vou colocar, ó. Dá um pouquinho de trabalho, mas dá certo, viu, pessoal? Ó. E aqui atrás nós vamos apertar com um alicate para ficar firme. Primeiro você ajusta com a mão. E aí você aperta com um alicate, certo? Gente, dá um pouquinho de cuidado para machucar a planta, né? E vai ficar assim, ó. Eu vou cortar a sobra aqui embaixo. Ó. Ele vai ficar assim. Desta forma. Estão vendo? Vamos fazer o outro. Um ganchinho. Ó. Prontinho. Ele fica desta forma aqui, ó. Agora vamos amarrar do outro lado, né? Gente, só nessa hora de amarrar que dá um pouquinho mais de trabalho. Mas a gente consegue, né? Nada que a gente não consiga fazer. Eu, pelo menos, enquanto eu não consigo, eu não sossego. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Ó. Primeiro a gente aperta com a mão, ajusta, né? Pra ficar mais fácil de o alicate pegar. E depois a gente aperta, ó. Pode apertar bastante, viu, gente? De lá já ficou bem apertado. Aí a gente corta a sobra. E aí ele vai ficar assim, ó. Com esses dois ganchinhos aqui. Deixa eu apertar mais esse que ficou um pouco bambo. Aí ele vai ficar com esses dois ganchinhos aqui. E eu tenho esse pendurador de três pernas, só que eu preciso só de duas. Então, nós vamos descartar uma aqui, ó. Vamos descartar uma aqui. Eu vou deixar um espacinho aqui, ó, pra eu colocar a plaquinha, tá? E aí a gente faz assim, ó. Fica assim pra gente colocar essa plaquinha aqui. Vejam só. Agora aqui... Ó, que prático. Deixa eu virar o gancho, senão não vai dar certo. E olha só, gente, como fica. Ótimo, né? Só que aqui, ó, vocês têm que apertar bem pra não escapar, tá? Tipo assim, ó. Esse arame aqui, ele é tão molinho que dá pra gente fazer com a mão mesmo. Porque aí ele não escapa, estão vendo? Amarra bem amarradinho, porque aí ele não escapa. E ele vai ficar assim, gente. Olha que coisa boa, olha que lindo que fica. Vamos pegar a plaquinha pra gente colocar aqui em cima. Aqui, ó, não precisa nem do amarril. Você só pendura a sua plaquinha aqui, ó. Olha só. Pendurou a plaquinha, ótimo, identificada, bonitinha, linda, linda. Agora é só aguardar o desenvolvimento da nossa catleia. Certo, pessoal? É desta forma que eu faço o replante nas minhas orquídeas no toquinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que eu tenha deixado mais uma dica para vocês. Deixa o like se você gostou, compartilha aí com seus amigos. E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijo no coração de vocês, até um próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer. Tchau, tchau.